Estamos no Centro Espírita Altivo Porfiro e na obra social Instituto Maria de Lourdes. A mensagem de hoje do Dr. Herman, esse espírito amigo que dirige o nosso trabalho, na última reencarnação, ele desencarna na Primeira Guerra Mundial, salvando vidas. Ali, com a coragem e com ânimo de saber do que ele poderia fazer para salvar vidas. A mensagem de hoje dele é a número 11, combatamos o medo. O medo é o grande estímulo à perturbação, à insatisfação e à obsessão. Pelo medo, muitas pessoas se perderam, se perdem e provavelmente se perderão ainda. No livro Nosso Lar, no Mundo Espiritual, o Clarencio, que é organizador da colônia Nosso Lar, na Segunda Guerra Mundial, ele convoca todos os espíritos e faz uma palestra sobre o medo, para que cada um vença o medo. O medo atrapalha, deixa a gente paralisado. Tenha coragem, ânimo, vigor, alegria de viver. A morte é só do corpo físico, mas o medo, ele também nos ajuda no nosso instinto de conservação. Mas o medo exagerado atrapalha o nosso progresso. Muita paz.